um caos indiscriminado, um abismo descomunal. Porém, o Espírito de Deus, pairando, já planejava esse ambiente natural. Foi então assim que aconteceu. O suor da voz de Deus começou a ecoar. Haja luz, haja terra, haja rios. O universo obedeceu e tudo começou a formar. Nascentes tímidas brotaram então da terra, escorrendo lentamente até se avolumar. Por entre serras foram rompendo ribanceiras, quedas d'água, cachoeiras. Olá, muito bom dia a você, nosso telespectador e internauta. Está começando agora mais uma edição do Focalizando. Hoje, segunda-feira, 16 de janeiro. Estamos ao vivo aqui pela TV Tapajuara, canal 7.1 HD e também pelo nosso canal no YouTube. Veja o que será destaque hoje. Vamos falar de educação. A escola Jussara Terezinha faz chamada pública para matrículas no distrito de Miritituba. Senar faz balanço e mostra dados dos cursos e cidadãos contemplados no município. O 7º Grupamento de Bombeiro Militar divulga estatística de ocorrências de acidentes de trânsito em 2022. Boa notícia! A Vai ganha carro em sorteio nacional. Essas e outras notícias você vai acompanhar em instantes aqui no Focalizando. Eu espero você!
Aspira, 11 horas e 28 minutos em Itaituba. Estamos de volta para iniciar o Focalizando desta segunda-feira, 16 de janeiro. E vamos começar falando de educação, o ensino médio lá em Meritituba, né? A escola Jussara Terezinha faz aí uma chamada pública, né, para matrículas. Os estudantes que fazem parte da rede estadual são convidados a fazer a sua rematrícula. Quem mora no distrito de Meritituba conta com uma nova escola, construída para atender a clientela estudantil da comunidade, dentro dos padrões estruturais e pedagógicos exigidos pela Secretaria de Estado de Educação e o próprio governo federal. As atividades do mais novo prédio, dentre as escolas estaduais, foram iniciadas ano passado, na escola Jussara Terezinha, e a direção faz a chamada pública para as pessoas que tenham interesse no ingresso ao ensino médio, sem precisar sair do distrito de Meritituba. Hoje nós temos uma escola da rede estadual, uma escola no padrão MEC, uma escola boa, com infraestrutura adequada, para que o público de Meritituba, de ensino médio e comunidades vizinhas possam estudar sem se deslocar para Itaituba. A escola caminha para o seu primeiro ano de existência. E desde quando começou as atividades, conta com um grande número de alunos matriculados, quantitativo que pode ser ampliado este ano com novas turmas. Tivemos um ano bom, apesar dos percalços do primeiro ano de funcionamento, mas nós avaliamos como bom e se preparando para fazer melhor ainda, se Deus quiser, neste ano de 2023. Ainda de acordo com o professor Edinaldo Costa, a escola Jussara Terezinha cumpre o calendário elaborado pela Secretaria de Estado de Educação, mas ainda é possível realizar a matrícula, tanto para quem está saindo do ensino fundamental e busca uma vaga no ensino médio, quanto para quem faz parte da rede estadual e deseja renovar o vínculo mediante o processo de rematrícula. Então, desde o dia 2 de janeiro, nós começamos o processo de matrícula para os alunos novatos. Agora já estamos matriculando os alunos da rede em continuidade. Então, nós temos o público do ensino regular, que especificamente alunos menores de 18 anos para se matricularem no turno da tarde. E os alunos de 18 anos no turno da noite na modalidade jovem, educação para jovens e adultos, a IJA. Olha aí a Escola Santa Terezinha, que foi por longos anos, né, uma reivindicação lá da comunidade do distrito de Meritituba. Hoje tem uma estrutura muito bonita e agora você que é aluno vai lá fazer a sua rematrícula. Quem ainda não se matriculou no ensino médio, dá tempo. Vamos falar de promoção, né, Billy, aqui? Vamos participar? Promoção para você. Participe de um ano. Me acompanha, Billy. Participe de um ano da Mr. Shake. Serão 365 dias grátis de milkshake para você. É isso mesmo. A milkshake vai sortear cinco ganhadores. Cada um leva um milkshake por dia no sabor que você escolher. É muito fácil participar. Como que é? Basta seguir a página @mr.shakesorvetes, né? Você curte a foto oficial, comenta, marca os amigos e já estará concorrendo. Olha só, é muita facilidade. Já pensou um ano inteiro degustar Mr. Shake, degustar milkshake? É muito fácil. Participe! Vamos falar também da Ótica Belém. A Ótica Belém Prime avisa que o Dr. Kleber do Areal Souto estará atendendo aqui no município de Itaituba, agora no próximo dia 25 de janeiro. Você que precisa de atendimento oftalmológico, dá tempo para agendar a sua consulta. Você pode ligar no 992-18-2991 ou ir diretamente na Ótica Belém Prime, aqui na Travessa Vitor Campos, no centro da cidade. E a TG? A TG tem uma ótima notícia para você. Aposentado, pensionista do INSS, quem recebe benefício ou que tem um representante legal, também é possível fazer empréstimo. A TG está liberando até R$ 19.600.
A TG também faz empréstimo para o servidor público federal da Prefeitura de Itaituba e correntista do Banco do Brasil. São dois endereços: Travessa 13 de Maio, em frente ao Banco do Brasil, e também na Rua Doutor Hugo de Mendonça, próxima à Caixa. Agora vamos falar da Seduc. Olha, a Seduc, objetivando melhorar, né? Objetivando melhorias, na verdade, fala sobre mudanças no comando, né, aí do órgão, e também do concurso público, que será mantido e ainda este ano deve sair o edital. O diretor regional de educação diz que reuniões online, realizadas recentemente, serviu para anunciar oficialmente o novo titular na pasta da educação pública estadual, Rocieli Soares, que tem experiência pela passagem em secretarias de educação em alguns estados, assumiu recentemente a Seduc Pará. Já veio um comunicado oficial, né, todos os diretores de URI, são 22 URI, já foram informados, né, dessa nova troca de secretário estadual de educação e de toda a cúpula da educação do ensino médio no estado do Pará. Toda a cúpula da Seduc foi mudada pelo governador do estado do Pará. Nós já fomos informados de forma oficial, vamos ter uma reunião online com o novo secretário, porque ainda não está liberada as verbas da Secretaria de Estado de Educação, e que agora em março teremos uma reunião, todos os gestores de URI, com o novo secretário de Educação lá em Belém, uma reunião presencial. Somente na região do Tapajós, são mais de 9 mil estudantes regularmente matriculados na rede estadual de ensino. As novas diretrizes prevêem atendimento a inúmeras demandas acumuladas nos últimos anos, tanto do aspecto pedagógico quanto administrativo. Eles têm um desafio muito grande, que é, em primeiro lugar, melhorar em termos de infraestrutura as escolas do estado do Pará, né? Aqui na nossa regional nós já tivemos algumas melhorias, mas ainda falta em algumas escolas, e principalmente é colocar servidores de apoio nas escolas. Esse hoje é o nosso maior entrave na educação básica do estado do Pará no que tange ensino médio. Falta de profissionais de apoio nas escolas, falta de especialistas de educação e falta de alguns professores também. Ribamar Almeida argumenta que, apesar das mudanças, alguns projetos serão mantidos. Dentre eles, a realização do concurso público para provimento de vagas na rede estadual, onde existe carência de servidores. Com essa nova gestão na Seduc também, foi um dos alinhamentos que já foi feito ainda com a gestora passada, né, com a secretária de Educação passada, que esse já vai dar todo o alinhamento. Agora, nesse mês agora de janeiro, nós já teremos o PSS para suprir algumas vacâncias, e no segundo semestre de 2023 teremos concurso público para suprir as vacâncias tanto de professores como também de assistente administrativo para a nossa regional. Olha, isso representa oportunidades, hein? Então, a Seduc, né, professores aí do estado, quem tem interesse em ingressar no serviço público, né? Então, está previsto aí concurso para o segundo semestre desse ano e agora ainda já para o primeiro semestre deste ano, concurso também para a Prefeitura de Itaituba. Inclusive, tem uma entrevista, né, que saiu sexta-feira com o secretário municipal de educação, que você pode acompanhar lá no nosso canal no YouTube. É só acessar a TV Tapajuara no YouTube e você já tem acesso aí a essa entrevista e outras, né, informações, inclusive agora ao vivo. Daqui a pouquinho a gente faz interações. Vamos falar da Rio Norte? A Rio Norte Veículos em Itaituba é a Chevrolet, conta com a linha Tracker, Onix e Cruiser com nota fiscal de fábrica. Tem S10 com 40 mil de desconto. Então, tem também a linha Line Spin com desconto de PJ. Acelera agora para a Rio Norte e vá realizar o seu sonho do primeiro carro ou ainda trocar aquele carro que você já estava querendo trocar aí, iniciar o ano de carro novo. Então, Rio Norte, ali na Travessa Lauro Sodré, no centro da cidade, tem o telefone, é o 99122-8000. E os lojões da Manauara? Tem a maior volta às aulas de Itaituba. Caderno capa dura, 96 folhas, R$ 9,99. Bolsas escolares a partir de R$ 29,99. Tem também estojo escolar a R$ 6,99. Tem cola, tem giz de cera, o que você precisa em material escolar. Lojões da Manauara é a maior volta às aulas de Itaituba. São duas lojas. E agora eu te convido a conferir as novidades da Ultrantintas.
Altran Tintas e Construções, sempre com novidades e o melhor para você. E o Paulo chamando o Fleury, né? Fleury está degustando um charutinho lá em Alter do Chão, mas amanhã ele já estará de volta aqui no comando do Focalizando. Nós vamos falar agora de um balanço do Senar, né? O Senar fez esse balanço e mostra os dados de cursos e pessoas, né, que foram contempladas com formações aqui no município de Itaituba e o número passa de 6 mil. O Serviço Nacional de Aprendizagem Rural trabalha com a oferta de cursos de curta duração para preparar o homem do campo e seus familiares para o mercado de trabalho a partir do comportamento empreendedor. A instituição fechou o relatório de atividades de como foi a produção em 2022. Em relação aos cursos, foram 643 ofertados em todo o polo de integração do Tapajós, número que deixa a coordenação satisfeita. Nós conseguimos finalizar já o nosso relatório técnico anual de trabalho de 2022, né? E os números são o seguinte, né? Nós alcançamos aí 643 cursos, né? Cursos básicos, cursos de 40 horas, sendo que desses 643, 138 cursos foram de PS, né? Que é promoção social, e 505 cursos foram de FPR, que são os cursos de formação profissional rural. Então, nos cursos de formação profissional rural, nós tivemos 6.060 pessoas atendidas e nos cursos de PS, nós tivemos 1.656 pessoas atendidas nos cursos de PS. Além da promoção de cursos de formação, o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural colocou em prática ações dentro do Programa de Fortalecimento de Produção de Leite, prestando assistência técnica aos produtores. Esses números aí que eu te passei anteriormente, nós estamos falando só dos nossos cursos básicos, né? Que são os cursos de 40 horas. Mas aí nós temos também mais de 200 pessoas, algo em torno de 210 pessoas atendidas pelo ATEG Mais Leite, né? Que é um projeto nosso de assistência técnica, que nós estamos dando assistência técnica durante 2 anos para os produtores de leite dos municípios de Aveiro, Rurópolis, Itaituba e Trairão e Novo Progresso. E então a gente tem mais essa quantidade de pessoas sendo atendida também por essa ATEG. E nós temos também o curso de zootecnia, né? Que a gente também está com 2 turmas já em andamento e estamos caminhando aí para a 3ª turma. Então, nas 2 turmas que já está em andamento, nós estamos atendendo aí 60 pessoas. Ainda de acordo com Paulo Roberto, o setor trabalha mediante parceria com lideranças comunitárias para a oferta de cursos e se coloca à disposição para que as demandas sejam apresentadas ao setor a partir da comunicação direta com as comunidades rurais e urbanas. O SENAR, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, a gente se coloca desde já para o ano de 2023 à disposição das comunidades, dos produtores rurais, para que a gente possa fazer um trabalho em conjunto com todos os órgãos também, tá entendendo? Então, as comunidades, os produtores que precisarem das nossas capacitações podem estar nos procurando, que a gente está sempre à disposição. E é bom procurar logo a gente com antecedência, que nós estamos no início do ano, para que a gente possa colocar dentro da nossa programação anual de trabalho. Olha aí, muitos cursos realizados em 2022 pelo Senar, que representa oportunidade na vida das pessoas, né? E para quem tem interesse, seja você estudante ou instituição, procure o escritório do Senar, que funciona lá dentro, né, do Parque de Exposições Hélio da Mota Gueiros. Lembrando que você acompanha toda a nossa programação, acompanha o Focalizando ao vivo, todos os nossos telejornais e programas pelo nosso canal no YouTube também, TV Tapajuara. Basta acessar a TV Tapajuara no YouTube. Daqui a pouquinho a gente faz interação com o internauta que acompanha a gente pelo YouTube.
Vamos falar de semana de ofertas no shopping do celular. Para quem quer adquirir um celular novo, olha só. Celulares Samsung estão com 40% de desconto. Celular Motorola estão até com 35% de desconto. Tem também celulares Xiaomi, iPhone, toda a linha JBL Boombox com descontos imbatíveis. Então corre, vai conferir lá no Shopping do Celular, sua loja ali na Travessa Lauro Sodré, próximo ao Porto da Balsa. E vamos falar de economia. Para a dona de casa, para o pai de família, distribuidora Casa Econômica, Meu Povo vende no fardo e no meio fardo. Se você se programar, dá para economizar muito mais nas compras do mês. Tem leite do bom a R$ 299 o fardo, leite CCGL R$ 345 o fardo, leite ninho R$ 439,99 a caixa, papel higiênico sublime R$ 46,00 o fardo. Café Quimino, R$ 138,00 o fardo. A distribuidora Casa Econômica fica ali na 29ª Rua. Logo após a Travessa Raimundo Preto, tem o WhatsApp 991724188. Eu fui lá esse final de semana e olha, dá para economizar bastante, hein? Vamos conferir agora novidades da Casa dos Rolamentos, apaixonados por carros, assim como você. Alô, potência! A Casa dos Rolamentos e Autopeças traz para você o que há de melhor para seu carro. Agora contamos com fabricação de buchas, coxim de câmbio, batente, bucha de bandeja, bucha de amortecedor. Precisou de qualquer tipo de bucha para seu carro? Aqui na Casa dos Rolamentos e Autopeças temos fabricação própria. Aqui você também encontra mecânico especializado em suspensão, freio e muito mais. Seu carro deu problema? Traga para nós que consertamos o seu veículo. Casa dos Rolamentos e Autopeças, aqui é potência! Rodovia Transamazônica, em frente ao 15º BPM. Agora são 11 horas e 46 minutos, nós vamos para um pequeno intervalo. No retorno, vamos voltar falando do novo ensino médio, vamos falar também de um grande presente que não deixa de ser para Itaituba. A PAE foi contemplada com o sorteio nacional, com um carro novo. Vamos falar também de acidentes de trânsito e de Janeiro Branco. Infelizmente, hoje Itaituba registrou aí um suicídio e é preciso falar desse assunto, saúde mental. É só um instante, eu espero você.
Bom dia para você que está ligando seu televisor agora, para quem está nos acompanhando aí pelo nosso canal no YouTube. São 11 horas e 52 minutos. Estamos de volta com o segundo bloco do Focalizando desta segunda-feira, 16 de janeiro. Lembrando para você que nos acompanha aí pelo nosso canal no YouTube, daqui a pouquinho vamos fazer interações aí com o nosso internauta. E nesse bloco vamos falar do novo ensino médio. A nova matriz curricular avança mobilizando alunos do segundo ano. Aqui em Itaituba, fazendo parte dessas mudanças, aconteceu a implantação do ensino médio em tempo integral na Escola Graça Escócio. A rede estadual de ensino avança no processo de implantação da nova matriz curricular do novo ensino médio. E a partir deste ano, novos estudantes passam a viver essa nova dinâmica, estabelecida pela Secretaria de Estado de Educação. A rede estadual de ensino tem feito, né, essa mudança de forma gradativa desde o ano de 2012, no sentido de implantar, né, aliás, de 2022, no sentido de implantar essa nova matriz, né, que vem sendo implantada desde o ano passado. E esse ano nós vamos dar continuidade com os segundos anos, ou seja, os terceiros anos terão o direito a terminar com a sua matriz antiga. Em 2022, começou a implementação do novo ensino médio. A transformação começou pela primeira série dessa modalidade de ensino em todo o país, nas escolas públicas e privadas. A técnica de educação da Diretoria Regional de Educação explicou ainda quais são os principais direcionamentos a partir do novo ensino médio. Nós temos duas nucleações no que se tange à matriz curricular, a nova. Nós temos a formação geral básica e temos a formação para o mundo do trabalho, que são os itinerários formativos, né? Onde o foco principal dessa nova matriz é o projeto de vida do aluno. Ainda fazendo parte dessas mudanças, houve a oferta de educação em tempo integral, com implantação ano passado em uma escola de Itaituba, e que será consolidada a partir deste ano. Todas as nossas escolas aqui, né, da nossa diretoria regional, já estão implantando a nova matriz. E a nossa escola de tempo integral, que é a Maria das Graças Escócio Cerqueira, né, nossa única escola, já está também implantando, desde 2022, a nova matriz. Olha aí, os alunos, né, do ensino médio devem ficar atentos, são mudanças importantes. Perninha, nós vamos falar que chegou um novo ano e chegou também a maior e melhor loja de preço único de Itaituba. É a Lindora Magazine. Na Lindora Magazine você encontra tudo o que você precisa. Confecções para homens, mulheres e crianças, né? E tudo com preço único, R$ 25. Pisou na Lindora Magazine, você já sabe, não tem outro preço. Qualquer item custa R$ 25. A Lindora Magazine fica ali na 16ª Rua, subesquina com a João Pessoa, bem em frente à Ligue Só. Não tem erro! Vamos falar também da agenda de atendimentos da Sanclin, onde você encontra ótimos especialistas. Hoje tem atendimento com a doutora Alane Tavares, clínica geral, doutora Valéria Saraiva, ginecologista e obstetra, doutor Cláudio Lisboa, clínico geral, e doutor Leonardo Santos, ortopedista. Para mais informações, você pode ligar na Sanclin no 991-320439 ou ir diretamente na Rua Nova de Santana, em frente à Praça do Congresso. E eu te convido agora a conferir as novidades da Morenta Móveis. A Morenta quer facilitar a sua vida. Toda a sessão de móveis em apenas 12 vezes sem juros no carnê. Vem pra Morenta. Aqui você também vai encontrar lindos guarda-roupas com espelho e sem espelho por apenas 12 vezes sem juros no carnê próprio da loja. Pensando em conforto e comodidade, aqui você encontra toda a linha de estofados de todos os tamanhos e modelos. Lindos painéis para sua TV de 32 a 70 polegadas. E não esqueça, também temos colchões e camas por apenas 12 vezes no crediário próprio da loja. Então você já sabe, a loja que facilita a sua vida é a Morenta Móveis. E lembrando, somos duas para melhor lhe atender. Uma aqui na Jus Chermon e a outra na 16ª Rua. Vem para Morenta! Morenta Móveis, sempre com novidades para você. E olha, no início, né,
do jornal, eu falei aí nas chamadas sobre um balanço, né, de 2022, os acidentes de trânsito, feito aí pelo 7º Grupamento de Bombeiros Militar. E, na verdade, essa matéria já foi na sexta-feira, né, foi hoje também, pela manhã, no Jornal Cidade. No entanto, vamos continuar falando de acidente, né, porque continuam acontecendo os acidentes no município de Itaituba, muitos por imprudência. Inclusive, vamos falar de um acidente lá na rotatória do quilômetro 3, né, onde uma mulher ficou ferida no rosto em uma colisão entre carro e moto. O acidente aconteceu ali no quilômetro 3, né, no trecho urbano, no perímetro urbano da rodovia Transamazônica. Aconteceu por volta das 8h30 da manhã do último sábado, no perímetro urbano da Transamazônica, precisamente na rotatória do quilômetro 3. Segundo testemunhas, o casal trafegava de moto fazendo o contorno da rotatória quando o automóvel Palio de cor vermelha avançou e apanhou a moto em cheio. A mulher, que vinha como passageira, foi arremessada ao solo com violência e sofreu escoriações pelo corpo. O marido dela, que conduzia a moto, confirma que o motorista do carro avançou a preferencial, aparentando estar desatento. Atingiu o casal e saiu do local do acidente em rumo ignorado. O cara pegou na rotatória, mano. Foi. Palio vermelho. De idade, já. Ele vinha, mas ele estava na rotatória. Ele não foi na rotatória. Não respeitou. Ele estava na rotatória. Ah, ele avançou. Ele avançou na rotatória. Esta testemunha destaca que o condutor do veículo, de fato, avançou a preferencial e ressalta que no local acontecem muitos acidentes semelhantes, sugerindo que sejam construídos redutores de velocidade para evitar situações mais graves. Quando eles fizeram um quebra-mola, alguma coisa que retém aí, ó, o pessoal está fazendo rotatório, os caras vêm correndo aqui, ó, tanto de caminhão, de empresa, já vi empresa, caminhão de empresa fazer isso aí, invadir a rotatória, que está na rotatória sem preferência. Ainda com suspeita de fratura facial, a senhora, identificada pelo prenome Francisca, foi atendida no local por uma equipe de socorristas bombeiros e encaminhada para o hospital regional. Uma guarnição da PM foi informada sobre a fuga do motorista e conseguiu alcançar o carro. O condutor e o veículo foram encaminhados para a seccional de polícia. Nossa, gente, que situação difícil. Quem já passou aí por acidente no trânsito sabe o quanto é delicado. Essas imagens aí chega a dar até arrepio, né? Então, fica mais uma vez. Todos nós estamos sujeitos, né, a passar por uma situação como essa, quem está no trânsito está sujeito. Mas, mais uma vez, a gente fala aí da prudência, diminuir a velocidade, isso serve para mim, para você, para todos nós, né? Quanto mais a gente puder evitar acidente, melhor. Vamos falar agora de dica para você. O Lojão Popular avisa que chegaram muitas novidades, onde você encontra aí peças variadas, né, com preço único de R$20. Faça uma visita e conheça. E olha, continua, perninha, a promoção, novidades no Bolos do Cerrado. Lá você encontra agora o pão nosso de cada dia, aquele pãozinho francês quentinho, gostoso, todas as manhãs a partir das 7 da manhã, lá no Bolo do Cerrado. É um pão quentinho, gostoso, com alta qualidade, feito a partir de massa madre, ou seja, tem uma fermentação natural e não contém bromato. Você vai saborear uma massa diferenciada. Então dê uma passadinha lá no Bolos do Cerrado, toda manhã tem aquele pão francês maravilhoso, sem falar nos bolos deliciosos que você encontra por lá. Bolos do Cerrado, ali na rodovia Transamazônica. Vamos falar agora de novidades para quem pretende se qualificar, se posicionar melhor no mercado de trabalho. Na Uniplan, você pode. Tenho uma dica importante para você que quer ingressar no mercado de trabalho com o pé direito. Na Uniplan, você se qualifica para o mercado de trabalho com uma instituição que é reconhecida em todo o Brasil e autorizada pelo Ministério da Educação. Então, você que quer fazer o curso de administração, farmácia, enfermagem, fisioterapia e pedagogia, vem para a Uniplan, porque aqui você pode. Aqui você tem professores qualificados, aulas diárias e uma mensalidade que cabe no seu bolso. Na Uniplan você pode, inclusive está previsto agora
para março, né, a formatura de 4 novas turmas da Uniplan aqui no município de Itaituba, né? Mais profissionais entregues ao mercado aí com formação, com qualificação. E olha, mês de janeiro ainda é mês de férias, né? Muita gente viaja. E aí, a Arcon faz um alerta, né, nesse período, para os passageiros ficarem mais atentos aí às suas bagagens e também à questão de agendamento de passagens. O transporte rodoviário registrou aumento considerável de pessoas em busca de passagens para o retorno para casa após as férias, sejam escolares ou a trabalho. O mesmo movimento é percebido no terminal hidroviário de Itaituba, de onde todos os dias partem lanchas e barcos em direção a comunidades ribeirinhas e municípios como Aveiro e Santarém. Ainda pela alta temporada, né, muitas pessoas retornando para casa, né, alunos ainda de férias, algumas famílias que foram passar o Natal, o Ano Novo fora, estão retornando. Ainda tem bastante, num fluxo bastante elevado, né? E para isso, para atender desde o início, né, da alta temporada, nós pedimos para que as empresas elas se atentassem com equipamentos maiores, né? Hoje nós contamos aqui uma de 131 passageiros, 206 e a 312, né, que são equipamentos bem maiores para atender a demanda de Itaituba. Além do trabalho dos servidores do terminal hidroviário, a Agência Reguladora dos Transportes tem feito um trabalho de acompanhamento e ordenamento das linhas que atuam no modal hidroviário. A Arcon deixa orientações fundamentais para uma viagem tranquila, a começar pela compra da passagem de forma antecipada, bem como um cuidado redobrado com as bagagens. Que ele venha antes para que possa tirar a sua passagem com antecipação para que ele venha assegurar o seu direito de viagem. Um dos momentos de maior atenção deve ser o embarque, pois o fluxo de inúmeras pessoas, ao mesmo tempo, pode contribuir para algumas situações nada agradáveis, envolvendo bagagens ou outros pertences. Daqui do terminal hidroviário, principal destino de muitos passageiros, é sem dúvida o município de Santarém. Muitas passagens sendo vendidas diariamente. E devido à grande demanda de pessoas em direção à Pérola do Tapajós, houve também ampliação na estrutura de algumas lanchas para atender essa grande demanda. O supervisor regional da Arcon informou ainda que a lancha que tinha a menor estrutura fez um investimento para ampliar a sua capacidade e hoje está em condições de igualdade com as demais embarcações que trabalham no trecho Itaituba-Santarém-Itaituba. Tínhamos uma de 70 passageiros que sempre dava superlotação. Os usuários da linha, eles reclamavam do modal hidroviário, né? Então ela foi parada e foi feita uma ampliação de 70 para 131 para poder atender essa linha. Então hoje o menor equipamento é de 131 passageiros. Olha aí, vale sempre ficar atento, né? E quem está nos acompanhando, para quem está nos acompanhando aí pelo nosso canal no YouTube, na nossa live ao vivo do Focalizando, o nosso abraço. O Erisvaldo está ligado em Manaus. Jaqueline Souza manda um alô aí para sua irmã, Kelly Conceição e Alessandra Félix. Lisiane Pires também ligada conosco. Adilson Cardoso também assistindo em Manaus. Um abraço, Adilson. Leisiane Pires mandando um alô aí para Maria Lídia. Silvanei Souza está desejando um bom dia e abençoado, um dia abençoado, uma ótima semana a todos. Junildo Caru também está acompanhando a gente. A Civalda está ligada em Miritituba, está dizendo que gostou do nosso look. Obrigada, Civalda. Daqui a pouquinho fazemos mais interações, são 12 horas e 6 minutos. Vamos para um pequeno intervalo. Voltamos falando, né, que a PAI foi contemplada com um carro em um sorteio nacional e também da campanha Janeiro Branco, da importância de cuidar da saúde mental. É só um instante, eu espero você.
12h13 em Itaituba, estamos de volta com o terceiro bloco do Focalizando. E nesse bloco vamos falar de uma boa notícia, não só para a PAI, mas para Itaituba, né? A gente se alegra com essa notícia. A PAI ganhou um carro zero em um sorteio nacional. O veículo veio como brinde, olha que brinde maravilhoso, né? Pelo fato do primeiro bilhete ter sido sorteado, o sorteado, né, ter sido aqui do município. A professora Oneide Neves, diretora da Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Itaituba, diz que a instituição se mobilizou em poucos dias, na reta final do ano de 2022. E devido a uma pessoa de Itaituba ter sido a primeira sorteada, a instituição ganhou um automóvel zero quilômetro. Que os outros carros foram, os outros sorteios foram para, sorteados foram para o sul, Paraná, Curitiba e Santa Catarina, e nós aqui, caiu, passou pelas regiões tudo e caiu em Itaituba, poxa vida, a gente fica assim muito feliz, com certeza. Foram ao todo 5 carros sorteados, e na compra do ticket ao valor de R$10, milhares de brasileiros contribuíram para a inclusão das pessoas com deficiência intelectual e múltipla. A professora Oneide Neves fez agradecimentos às pessoas que se dedicaram para o sucesso da campanha A Pai Noel. E tivemos que correr com a comunidade mesmo, com a família, embora fosse poucos bilhetes, fosse para cada um, mas eles colaboraram, os professores, pessoal servidores, diretoria e muitos amigos. Tiveram alguns amigos, assim, que nós, graças a Deus, eles foram pela causa. A diretora da APAI ainda falou sobre a expectativa quanto à chegada dos dois veículos a Itaituba, sendo que um será direcionado para a instituição. Enquanto nós estamos tramitando processos de documentação, que são muitos, especialmente para a área jurídica, que no caso é a própria APAI, eles estão já transitando, está em trânsito já de Brasília a Belém, e Belém se responsabiliza para trazer até Itaituba. Então não tem ainda dia previsto, ainda não teve essa comunicação. Olha aí que maravilha, hein? Parabéns à PAI, a gente fica feliz, né? Porque não só a PAI de Itaituba, mas todas as APAIs do Brasil precisam de apoio, apoios como este, de um veículo para transportar as crianças, os adolescentes que são atendidos. Que boa notícia, parabéns, viu? Vamos falar da Risque Rabisque. Continua a promoção em materiais escolares com descontos que vão até 40%. Então não perca tempo, corre para Risque Rabisque, garanta o material escolar do seu filho com aquele precinho lá embaixo, hein? Para você que não tem tempo de fazer suas compras, né? Aí durante a semana, a Risque Rabisque está de portas abertas também no domingo, de 8 ao meio-dia. Risque Rabisque ali na Travessa 13 de Maio, né? Bem na esquina com a 16ª Rua, e tem também lá em Meritituba, na primeira rua do DNR. Aqui, perninha, eu que me perdi agora. Vamos conferir dicas aí da Gazin. Vem novidades. Olá, André, o Queimão Nacional Gazin continua, são milhares de produtos selecionados e parcelados em até 18 vezes sem juros no carnê, e tem mais ofertas para você. Aqui na Gazin você pode comprar o seu pneu parcelado no carnê ou no cartão. Temos pneu de caminhoneta, tá? Para Corolla, para Onix, para Gol, para todo modelo de carro. Então corre e aproveita que temos vários pneus da marca Dunlop e da Goodyear para melhor atender você. E tem mais. E olha só, e a Gazin, uma das melhores fábricas de estofados e cama box da América Latina. Temos vários modelos de estofado à pronta entrega para melhor atender vocês, tá? Seja ele de canto, seja ele retrato, seja ele poltrona e seja ele cama box. E você que está precisando de um ventilador, corra para a Gazin, porque nós temos vários ventiladores à pronta entrega. Tem ventilador de 30 centímetros, de 40 centímetros, de 50 centímetros. Temos ventilador de parede, de mesa e de pé. Então corra para a Gazin mais próxima de você. Olha só, aqui na Gazin você encontra vários modelos de caixa de som JBL à pronta entrega. Desde elas portátil, desde elas fixas, tá? Com bateria interna ou sem bateria. E olha só, aqui você encontra também vários modelos de celulares das melhores marcas, tá? Parcelado no carnê. E a novidade na Gazin qual que é? Aqui você encontra película da Exxon, olha só. E também você vai encontrar capinha da Exxon para o seu iPhone. Isso daqui você compra na Gazin, dá até 6 meses de garantia contra a quebra da tela. Então corre e aproveita que é parcelado no carnê Gazin.
Lembrando que a Gazin, estamos em 4 endereços, então corra para a Gazin mais próximo de você. Olha aí, além das novidades, né, a Gazin tem aí o melhor parcelamento da cidade. Vamos falar de férias, combo de férias da WSP. Você assina hoje internet mais TV streaming por apenas R$ 160. Isso mesmo, você paga R$ 160 por 100 megas de internet, mais 89 canais de TV e áudio streaming. E você ainda ganha um mês de Telecine ou Combat, mais curso de inglês básico ou avançado, você que escolhe. Não perca tempo, ligue agora ou envie mensagem pelo WhatsApp. WSP 3512-0112, isso mesmo, esse número também é o WhatsApp. Vamos falar agora de Janeiro Branco. O Hospital Regional do Tapajós também aderiu à campanha Janeiro Branco, né, onde aí visa trabalhar o cuidado com a saúde mental, que é importantíssima nos dias atuais. O Hospital Regional do Tapajós aderiu à campanha Janeiro Branco. O tema deste ano é O Mundo Pede Saúde Mental. E a ação visa conscientizar os colaboradores sobre a importância da saúde mental e a prevenção de doenças emocionais. Nesse momento, estão sendo feitas rodas de conversas com todos os colaboradores de todos os turnos da unidade, a fim de orientá-los sobre a importância de buscar ajuda quando necessário. A ação do HRT, iniciada na segunda-feira, dia 9, é uma parceria entre o Núcleo de Educação Permanente e o Departamento Psicossocial do Hospital e visa quebrar o estigma em torno da saúde mental e oferecer suporte aos funcionários. O foco do hospital é promover o diálogo aberto, educar e apoiar todos os funcionários como forma de combater e prevenir doenças relacionadas à saúde mental e emocional das pessoas e das instituições humanas. O hospital também promove a importância do autocuidado e do tempo para si, promovendo um equilíbrio saudável entre vida pessoal e profissional, fornecendo assim recursos para buscar ajuda profissional. Olha aí, hoje falar de saúde mental é importantíssimo, é essencial na sociedade, né? Por isso, a campanha Janeiro Branco, que é uma campanha a nível nacional, para trabalhar, né, a saúde mental, as questões emocionais. O emocional do ser humano é muito importante, né? E ele domina muito mais do que o racional. Às vezes, por uma questão emocional, a perda de um familiar, ali uma ansiedade, a pessoa desenvolve aí uma série de outros transtornos. Inclusive, no município de Itaituba foi registrado hoje, né, um suicídio de uma jovem de apenas 15 anos. Né? Então, é algo aí ligado ao emocional. Ela deixou uma carta pedindo desculpas aos familiares, aos amigos. Mas desculpa por quê? Né? Pela uma existência maravilhosa, por uma vida. Então, essa campanha Janeiro Branco reforça mais ainda o cuidado que todos nós, profissionais, estudantes, pessoas comuns, enfim, todos, cuidar do nosso emocional, cuidar da saúde mental, ter um tempo para si, tempo para estudar, tempo para trabalhar, tempo para se cuidar e tempo para viver entre os que você ama. Fica aí essa mensagem, né? Aqui, Billy, vamos falar de oportunidade agora para quem quer adquirir um lote, olha só. Lote, aqui, Billy, lote privilegiado no loteamento Açaí. Tem aí infraestrutura completa, pronto para construir, você aproveita, né? Porque são as últimas unidades. Tem entrada facilitada, tem parcelas acessíveis e você pode fazer uma visita e conhecer os planos. O escritório do loteamento Açaí fica ali na primeira rua, né, do loteamento, ao lado da caixa d'água. Você pode ligar também no 99202-2219. E agora, dica de economia. Dica de economia para a dona de casa, a semana vai ser boa, você sabe, quando já começa com ofertas, né? Confirmado aí ofertas da semana na rede Super Asa João Pessoa. Olha, tem óleo Concórdia a R$ 7,99, tem açúcar Barracol a R$ 3,19, tem café Maratá a R$ 6,49, feijão Carioca Casa Branca
R$ 5,99. Biscoito Cracker e Leia R$ 4,49. Tem cuba de ovos também a R$ 15,99. Ofertas válidas somente no Super Asa João Pessoa. Então corre para lá, dona de casa, corre para aproveitar. Começa o ano com oportunidade. Começa a semana, né, com oportunidade. Nós vamos falar agora de uma notícia da Equatorial lá no município de Trairão. Uma comissão formada por lideranças comunitárias lá do município de Trairão reuniram com a equipe, né, com a gerência da Equatorial Energia para pedir providências sobre as deficiências no fornecimento de energia elétrica lá naquela comunidade. A audiência durou em torno de uma hora e meia, com uma pauta previamente definida pela comissão formada por comerciantes e moradores de comunidades do município de Trairão. A prioridade foi o pedido de providências em caráter de urgência para as deficiências no sistema de distribuição de energia elétrica para essas comunidades. São sucessivas quedas de energia que apanham as comunidades de surpresa e acabam gerando transtornos, perda de tempo e até a revolta nos moradores. Comunidade Planalto, Santa Luzia, Três Boeiras e Aruri vem sendo muito prejudicado pela falta de energia na região devido à vegetação. A vegetação cresce e aí não tem a empresa não vai lá dar assistência. E aí qualquer vento, não precisa nem chover, qualquer vento riscou a vegetação na rede. Às vezes falta 24 horas, fica 24 horas sem energia. A comissão é formada por representantes das comunidades trairenses de Vila Planalto, Santa Luzia, Três Boeiras e Aruri. De acordo com os membros da comissão, a falta de manutenção da rede provoca constantes quedas de energia, o que acaba resultando em prejuízos com a queima de equipamentos domésticos e de estabelecimentos comerciais. Segundo o que a empresa passa para nós, que o principal causador dessa falta de energia é a vegetação na rede. Só que muitas das vezes também é simplesmente uma canela que caiu, né? E aí o atendimento das equipes para chegar até o local para atender demora demais, porque tem que sair de Trairão para Caracol, são 50 quilômetros, e muitas vezes a gente liga e a equipe já está para outro lugar, e aí demora até 24 horas para atender a gente. As comunidades estão instaladas por uma faixa de mais de 100 quilômetros entre a cidade de Trairão e a comunidade Aruri, limite sul com Itaituba. São problemas históricos que já se tornaram recorrentes, provocados pela vegetação que avança pela rede elétrica, além da demora no atendimento quanto às ligações residenciais. Não é a primeira vez que a gente está aqui, eu já é a terceira vez. A nossa reclamação sempre é a mesma e até o momento nada resolvido. Problema, quais são os principais problemas lá? Falta de energia, queima objeto, as nossas coisas se estragam, tudo, as demandas estão ao léu. Outro problema sério provocado por essas deficiências é o risco ao sistema de saúde. A técnica de enfermagem destaca que o posto de saúde da comunidade Três Boeiras é referência para centenas de famílias e precisa de energia permanente, necessidade essencial que nem sempre é atendida. A gente mexe com vida lá, né? E geralmente a gente precisa de energia para fazer uma inalação, para fazer uma sutura, quando a gente tem ocorrência na noite, né? Como eu já fiz várias suturas com luz de celular, né? Porque até deslocar no Trairão é pouco longe, né? Então a falta de energia lá prejudica muito a gente a respeito da saúde. Juverlande Alves administra uma palmiteira na comunidade Vila Planalto. O complexo precisa de água e energia e já teve que investir em poço artesiano e grupo gerador para manter a produção. Constantemente essa falta de energia. Então a gente queria que tivesse uma solução, porque tem um desligador próximo da outra comunidade, que é 10 quilômetros da localidade onde a gente mora. Então, geralmente, quando vem a tempestade, chove, venta, então já desliga lá, então fica todas as outras comunidades fora, que nem Vila Planalto, Santa Luzia, Três Boeira e Aruri. Então a gente fica sem essa energia. O empresário de Trairão, Henrique Borges, acompanha a comissão por entender que se trata de um problema que só vai encontrar solução na companhia elétrica, já que todos cumprem com seus deveres de consumidor, mas não têm o produto que deveria ser garantido pela empresa.
Na verdade, a gente está no meio da reunião, né? A gente está gostando, ele tem atendido a gente bem, tem colocado diversas opções para a gente e, pelo que eu estou vendo, se Deus quiser, vai ser resolvido o problema aí, pelo que ele tem passado para nós aí. A gente está vendo que vai ter resultado, se Deus quiser. A comissão foi recebida pelo gerente de relacionamento da companhia Equatorial Energia, que assumiu o compromisso de reunir todas as demandas em um relatório que será encaminhado à Superintendência Regional. Enquanto isso, Geovan Venâncio ressalta que já encaminhou equipes para levantar a situação e encaminhar providências. A solicitação deles aqui é uma situação já que a gente já tem aí, não só lá na região de Trairão, mas em demais comunidades nossas aqui, que é a questão das faltas de energia, e a gente tem que estar junto para estar buscando uma solução para o problema. Agora, nesse caso, existem fatores, né, que serão levantados pela companhia para poder encaminhar essas soluções. Isso. Hoje, na região, nós já temos aí há uma semana atrás, mais ou menos, já foram deslocados em torno de 7 a 8 pessoas para aquela região. Inclusive, eles estão acampados para lá, buscando quais são as condições, as possibilidades que a gente está buscando mais rápido para resolver o problema. Seja ela questão de vegetação, questão de cordoalho, né, que são as ligações clandestinas, que tudo isso ocasiona as frequentes faltas de energia e principalmente em relação às ligações clandestinas, né, que usam arame liso e tudo mais, causando um problema onde as chaves ela não abrem e a gente fica com um percurso ali percorrendo e assim demorando mais tempo para se encontrar o problema. Olha, que bom que houve aí um diálogo, né, entre a Equatorial e as lideranças comunitárias aí do Trairão, e a gente torce, né, para que o mais breve possível se resolva esses problemas, porque sem água e sem energia, qualquer residência, qualquer comércio, fica bem difícil a vida, hein? Vamos falar da Lar Brasil? Olha, na Lar Brasil você tem a oportunidade de começar o ano trocando tudo e com preços super baixinhos. Tem roupeiro Doripel 3 portas a R$ 369,00, tem lavadora Sugar 10 quilos a R$ 469,00, fogão 4 bocas que era de R$ 999,00 por apenas R$ 489,00. E ainda, você renova a sua casa e parcela em até 13 vezes no crediário da loja. Lar Brasil, pensando em você, faça uma visita. E a LG, em 2023, quer ver você bem iluminado. Olha, tem ofertas. Aproveita a oferta da semana, 20% de desconto, né, em toda a loja no sábado. Continua o sabadão elétrico. No sábado, o sabadão elétrico é 30% de desconto. Então corre para a LG, que tem lustres, pendentes, cabos, fios, tomadas, disjuntores em geral para a sua obra, para a sua construção. A LG fica ali na Travessa 13 de Maio, esquina com a 8ª Rua. Agora são 12 horas e 31 minutos, nós vamos para um pequeno intervalo. Voltamos com as notícias policiais. Teve homicídio em Novo Progresso, teve agressão a facão aqui no município de Itaituba. O repórter Mauro Torres vai trazer os detalhes para a gente. É só um instante, eu espero você.
Em Itaituba, 12 horas e 37 minutos, estamos de volta com Focalizando, último bloco do Focalizando desta segunda-feira, 16 de janeiro. Florizinho deu um pulo lá em Santarém, né? Foi comer um charutinho, comemorar com a família, mas amanhã já estará de volta aqui no comando do Focalizando conosco, com toda a equipe. Nesse bloco vamos de notícia policial, né? Lá direto da seccional vamos falar de um homicídio que aconteceu em Novo Progresso, de agressão em família que aconteceu aqui no município de Itaituba. Quem traz aí as informações das ocorrências policiais do final de semana é o repórter Mauro Torres. Situações que aconteceram no final de semana e no domingo e chamaram a atenção das polícias militares civil em Itaituba e na região do Tapajós. Dois casos em particular. O primeiro deles aconteceu no sábado por volta das 13h30, quando o Valdeir da Silva Pinho, de 24 anos de idade, conhecido por 50 Cent, morador do residencial Vale do Piracanã, chegou à residência da família e teria exigido dinheiro do pai para fins pessoais. Há informações de que o Valdeir, o 50 Cent, seria usuário de entorpecente, porém essa informação ainda não foi confirmada pela polícia. No momento em que ele pediu dinheiro, teria exigido dinheiro do pai, houve um bate-boca e ele teria partido em direção ao pai, provavelmente com a intenção de agredir o genitor. Nesse momento, o pai dele teria apanhado um facão e desferido várias lambadas de facão no rapaz, no 50 Cent. Inclusive, alguns cortes, né, no ombro, na costela e também na perna. O 50 Cent foi atendido no local por uma equipe de socorristas e conduzido para o Hospital Regional do Tapajós. No mesmo dia, o pai dele, que não teve o nome revelado, ele veio até a seccional de polícia e se apresentou espontaneamente. Foi ouvido e logo em seguida foi posto em liberdade por conta do entendimento da autoridade policial de plantão. Mas o caso foi alvo de um inquérito que foi instaurado pela delegacia, né, pelo delegado responsável, e ainda está em fase de apuração. O 50 Cent, o Valdeir, permanece internado no Hospital Regional do Tapajós. Um outro caso aconteceu no local conhecido por Vila e Sol, na verdade na região de influência da Vila e Sol. O local conhecido como Vai Quem Quer, distante 30 quilômetros lá da Vila e Sol, que é o chamado quilômetro 1000 da BR-163. As informações dão conta de que o Daniel de Barros Alves e a vítima, Jadir Simplício, tiveram uma discussão anteriormente na casa do Jadir, momento em que o Daniel de Barros teria apanhado uma faca e desferiu vários golpes no Jadir. Não contente com as facadas que deu no cara, que era considerado como amigo dele, né, por conta de ânimos acirrados, talvez sob efeito de bebida alcoólica, ele apanhou um machado e desferiu várias pancadas pelo corpo do rapaz, principalmente pela cabeça. Ao tomar conhecimento do fato, uma guarnição da PM foi até o local, fez uma rápida averiguação, pegou informações de populares, de testemunhas e realizou diligências. Houve tentativa de socorrer o Jadir, mas infelizmente ele já tinha evoluído a óbito, já estava sem vida. Pois bem, os policiais tomaram conhecimento de que o acusado, esse Daniel de Barros Alves, teria comprado uma passagem para a cidade de Toledo, no Paraná. Os policiais foram até a rodoviária e ele estava no banheiro da rodoviária, se preparando para viajar. Momento em que a guarnição fez a devida abordagem, ele não resistiu, confessou que matou o amigo com golpes de faca e pancadas de machado, principalmente pela cabeça. Diante da confissão e da materialidade do fato, os policiais conduziram o Daniel de Barros para a delegacia da cidade de Novo Progresso, onde ele foi autuado por homicídio e já qualificado e permanece à disposição da justiça. Como eu disse, muito trabalho para as polícias militares e civil, não só em Itaituba, mas na região do Tapajós. Os casos convergem todos aqui para a 19ª Seccional de Polícia, que é a referência policial aqui na nossa região. Maiores detalhes a qualquer momento em nossos telejornais. Que amigo, hein? Matou o outro aí. E essa situação aí do filho, né? Ameaçando com o próprio pai.
notícias, né, policiais, com Mauro Torres, direto da seccional. Obrigada, Mauro. Obrigada também ao nosso internauta, né, que acompanha aí a nossa live ao vivo do Focalizando no nosso canal no YouTube. Antônio Jesus, sempre ligado no Focalizando aí na 23ª Rua, após a Raimundo Preto. Tiaguinho Divulgações, manda um alô pro professor Rosivaldo. Cidalva, um abraço para você. Zoeira Total, ligada em Manaus. Manuel assistindo a gente também na Vila Nova, ali, né, no bairro São José. Quem mais? Deugliane Moraes, ligada no Belas Terras, um abraço para você. E Deilma Mendes também assistindo, Focalizando. Nosso internauta recente também perguntou, né, aqui no nosso canal no YouTube, sobre o prefeito municipal, né, e hoje o estado de saúde dele, né, ele que teve complicações sérias aí com AVC, e aí a população acompanhou e quer saber, né, notícias do prefeito. E hoje a assessoria de comunicação da prefeitura nos enviou uma nota que o prefeito Valmir Climaco, ele já retornou a Itaituba, né, no sábado à tarde, após tirar alguns dias de férias e também fazer um check-up de saúde no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo. Segundo informações da assessoria de comunicação da prefeitura, o prefeito está bem e, nesse momento, está despachando normalmente no Paço Municipal. Que bom, né? Muita saúde, sucesso aí ao prefeito, que continue com bons trabalhos aí para o nosso município. Vamos falar agora de malária, né? Olha, Itaituba reduziu em quase 20% os casos de malária. E o relatório foi divulgado recentemente pela CESP. É uma boa notícia. Exatamente, Andréa Siqueira. Existe um trabalho forte realizado pelo setor de endemias no combate à malária aqui na região do Tapajós. Nós sabemos que é uma região garimpeira e, devido a esse fluxo de pessoas, há necessidade também desse acompanhamento mais efetivo, né, em relação aos índices de malária aqui no nosso município. Um balanço foi divulgado recentemente pela coordenação de endemias, que apontou uma redução de pouco mais de 19% nos índices de casos no comparativo de 2022 com 2021, até porque esse relatório foi divulgado agora, recentemente, pela Secretaria Municipal de Saúde e pela Secretaria de Estado de Saúde Pública. A gente vai conversar nesse momento aqui com o Jardison Vilela, né, que é o coordenador do setor de endemias. Jardison, então, são números expressivos e que mostram o trabalho eficaz do setor? Sim. O setor de malária vinha com 3 anos consecutivos com aumento de malária, e o trabalho que foi elaborado com Secretaria de Saúde, Vigilância e Saúde, e o setor de endemias, né, até agradecer o secretário, que era o vereador Iemás, que era o secretário no tempo, agora o Emerson e o diretor Jorge Luiz, que nos dá todo o suporte para nós estarmos executando os trabalhos na zona garimpeira. E, graças a Deus, conseguimos diminuir os índices em 19,22, que isso é uma grande conquista para o nosso setor, tá? Pode ser um pequeno índice, mas para o setor de endemias foi um trabalho muito... Praticamente 1.000 casos a menos, né? Isso. E nós estamos com nossas UDTs nas zonas garimpeiras. Aqui na cidade nós temos 3 também que está ativo, que é no Hospital Municipal, na 22ª Rua, no posto do Bom Remédio, e no posto do Jardim Aeroporto, tá? Lá nós temos esses 3 laboratórios. Bom Remédio e Jardim Aeroporto funciona durante a semana, e no Hospital Municipal, feriado e final de semana. Esses índices, inclusive, colocaram Itaituba em posição de destaque no comparativo com outros municípios? Pois é, nos outros anos, como nós vinha só aumentando os índices, nós sempre ficamos em segundo lugar. Como o Pará é uma região endêmica da malária, nós conseguimos diminuir e ficamos em terceiro lugar, né? Que isso não é um comparativo muito bom, mas nós estamos aí à luta todos os dias, oferecendo saúde para nossa comunidade garimpeira, né? E esperamos que em 2023 executamos trabalhos e conseguimos diminuir mais esses índices. Tá aí, agradeço, Jardison. Em relação aos números, né? Em 2021 foram 5.003 casos de malária registrados aqui
na região do Tapajós, em especial no município de Itaituba. Já em 2022, esse número caiu para 4.041, esse balanço divulgado pela Secretaria de Estado de Saúde Pública, que mostra também os índices alcançados por outros municípios paraenses. Em se tratando de Itaituba, a redução é significativa, celebrada inclusive pelos profissionais que trabalham todos os dias no setor de endemias e que visitam também as localidades com esse objetivo, né, do combate efetivo à malária na região do Tapajós. Obrigada, Márcio Vieira, pelas informações. E de fato é uma redução significativa, né? Reduziu o número aí em 20% os casos de malária, mas é um trabalho constante, né? Porque devido à região garimpeira, devido à atividade garimpeira, que é um dos principais pontos aí de registros da malária, então é preciso realmente haver um trabalho constante. Parabéns a todos os servidores públicos aí do setor de endemias. Nós vamos continuar falando de Janeiro Branco. Nós mostramos nessa edição ainda uma matéria, um trabalho ali do Hospital Regional do Tapajós, que aderiu à campanha Janeiro Branco, estimulando ali os seus colaboradores, os funcionários, a terem esse cuidado com as emoções, com a saúde mental. Hoje, Itaituba registrou, né, aí um caso de suicídio de uma adolescente de apenas 15 anos. E aí agora nós vamos falar, né, que nesse mês, em todo esse trabalho aí da campanha Janeiro Branco, as pessoas que precisam aí, que estão com problemas emocionais ou psicológicos aqui no município, tem uma rede de atendimento, tem um trabalho ali de apoio e acolhimento para toda e qualquer pessoa. Nós vamos conferir agora. Exatamente, Andréia. Esse mês de janeiro ele é focado justamente na saúde mental. E existem órgãos aqui no nosso município, como é o caso do CAPES, Centro de Atendimento Psicossocial, o próprio SER, que é o serviço de referência aqui na nossa cidade, o Centro Especializado em Reabilitação, que também disponibiliza, né, o atendimento na área da psicologia. E a gente nota que existem muitas pessoas procurando esses setores justamente em busca de maiores informações. E palestras estão sendo realizadas neste mês de janeiro com essa temática, a importância da saúde mental. A gente vai conversar nesse momento com a Noane Campos, né, que é psicóloga, está aqui ao nosso lado. Noane, então existe uma grande preocupação, né, de vocês enquanto profissionais em alertar a sociedade sobre a importância dessa saúde mental? Sim, sempre é bom a gente estar trabalhando a nossa saúde mental. A campanha do Janeiro Branco, ela vem justamente para isso, para promover a saúde mental, porque a gente cuida da saúde física, mas às vezes esquece da saúde mental. O que que nós estamos fazendo para estar trabalhando, para estar promovendo, para estar cuidando da nossa saúde mental? Nós vemos a cada dia aumentando os índices de pessoas com depressão, ansiedade e os casos de suicídio no município, né? Então, o que que a gente pode estar fazendo para prevenir transtornos mentais, né? Para prevenir o adoecimento mental? Então, a gente pode estar procurando um especialista da área, né? Um psicólogo, porque às vezes começa algo pequenininho, né? Começa com uma mudança de comportamento, que a gente não sabe o que está acontecendo. Por que que eu estou dessa forma, né? Por que que eu perdi o interesse pelas coisas que eu fazia? Ou então o familiar perceber isso, né? Aquela pessoa começou a mudar um pouquinho o comportamento dela. Então é procurar, não ter medo, não ter vergonha de procurar um psicólogo, né? Não ter vergonha de pedir ajuda. Então pode procurar no município, nós temos vários locais onde tem psicólogo que atendem pelo município aqui em Itaituba, né? Nós temos aqui o Centro Especializado em Reabilitação. Pode ir no postinho, pega o encaminhamento para o psicólogo e aqui nós agendamos. Nós temos o Centro de Atenção Psicossocial, que é o CAPES. Nos CRAS também temos psicólogos. Então, se você não sabe como, não sabe onde fica um desses locais, você pode procurar o postinho do seu bairro, conversar com o médico, conversar com a enfermeira, pedir orientação, eles vão te encaminhar, vão te ensinar o endereço desses locais para você procurar, porque é importante demais a gente cuidar, prevenir, para que não venha, né, essa psicopatologia se intensificar, se cronificar ao ponto de que até mesmo precisar de medicação ou até mesmo a pessoa vinha tentar contra a própria vida. Outro detalhe, né? Mudanças de comportamento também para essas pessoas que já têm, né, essa tendência? Sim, não existe um padrão fixo para pessoas com ideação suicida. Tem pessoas que realmente elas não vão demonstrar.
elas vão estar ali com um sorriso no rosto, se divertindo, e nós não vamos perceber. É muito mais difícil de se perceber. Só que existem algumas coisas que a gente pode estar analisando, como, por exemplo, mudança de comportamento, de atitudes. Pessoas que gostavam de fazer determinadas coisas que agora não gostam mais. Começam a se isolar demais, né? Começam a ficar trancada. Altera o seu humor. Então, se algumas coisas desse tipo acontecer, a gente pode ficar atento. Tem que ficar, precisa ficar atento, na verdade, né? Outra coisa também que algumas pessoas têm como frescura, usar essa palavra, tá? Porque é o que falam, frescura, quer chamar atenção, é aquelas pessoas que falam claramente, eu quero morrer, eu vou me matar. Aí as pessoas acham que aquela pessoa não vai fazer isso porque ela só está querendo chamar atenção. Realmente ela quer chamar atenção para mostrar que ela não está bem, é um pedido de socorro. Então se alguém chegar para você e falar que quer se matar, que quer morrer, que não vê mais sentido, esperança em estar vivo, ela está querendo chamar atenção de que ela não está bem, de que ela precisa de ajuda. Não porque ela só quer chamar atenção por chamar atenção, para tentar manipular. Então a gente tem que ficar atento, né? Conhecer, ter empatia pelas pessoas que estão ao nosso lado, né? Tanto em casa como as pessoas que estão no nosso ambiente de trabalho, que convivem socialmente com a gente. Se a gente for um pouquinho mais empático, se a gente tiver um pouquinho mais de atenção com essas pessoas, nós vamos conseguir, né, identificar quando essas pessoas não estão bem. E aí poder ajudar, né, acompanhar essa pessoa na busca pela ajuda. Olha aí, fica o alerta, mais atenção consigo mesmo e com as pessoas que estão ao nosso redor. E falando francamente aqui, é preciso quebrar esse estigma, quebrar esse preconceito, né, da questão emocional, do problema emocional. Qualquer pessoa pode ter um problema emocional e pode ser momentâneo. Uma mulher que perde um bebê, uma pessoa, homem ou mulher que perde um familiar, uma criança que perde o pai ou a mãe, um acidente de trânsito. Então, essas situações podem ser transitórias. E o que é importante? Como a psicóloga falou, é procurar ajuda. Não é feio, muito pelo contrário, é importantíssimo procurar ajuda aí na saúde pública, no setor público, com um amigo, com um profissional aí psicólogo. Então, não tenha medo. A campanha Janeiro Branco é justamente para quebrar esse preconceito. Qualquer um de nós podemos ter ali um momento difícil e esse momento pode ser passageiro e depois retomamos a vida normalmente. Então, pela vida, por um janeiro branco de sucesso e de paz a todos. 12 horas e 54 minutos, essas foram as principais notícias de hoje. A você, uma excelente tarde. Nos vemos amanhã aqui no Focalizando, a partir das 11h20. Fleury Collari já estará aqui conosco amanhã também, a partir das 7 horas. Tem as primeiras notícias do dia com Márcio Vieira no Cidade Agora. Tchau, tchau, boa tarde.